Oi pessoal, tudo bem? Olha só, eu quero mostrar algo bem simples para vocês. Eu não sei se vocês conhecem como é que a gente assa a castanha do caju, mas hoje eu quero mostrar para vocês, tá bom? Como que a gente faz aqui no interior. Mas antes disso, eu quero mostrar para vocês o que que eu vou almoçar hoje. Olha só, pessoal, o que eu vou almoçar hoje. O papai pegou esses peixes, acabou de chegar lá do rio. Esse aqui são os apapá. Essa aqui é uma pescada, ó. Pescada. Esse aqui são os pacu. Vai ser o nosso almoço de hoje, pessoal. E agora a gente vai juntar as castanhas do caju para depois eu mostrar para vocês como é que assa, tá bom? Ai, Zuzu, não é pra comer, não. Pessoal, a gente vai assar isso aqui, ó. Traz aqui, amor. Tá vendo? Isso aqui é a castanha do caju. A gente vai assar ela. Lá a raça mais industrial, é fábrica. Enquanto isso, a Zuki aqui são bem maiores. Pra ali, amor.
bastante, ó.
Pessoal, a gente vai usar essa forma, vamos dizer, né? Tá bom? Vocês vão ver agora. Deixa eu coisar mais, pegar o fogo. Uma campara de madeira, hein? Eu vou colocar ali. Vou colocar a franja pra esquentar, acho. Joga lá o castanho aqui. Vai esquentar agora, pessoal. A gente vai deixar esquentar bastante isso aí pra poder colocar a castanha em cima. Tá bom, dá pro dia entrar lá. Já coloquei agora aqui, ó. Mostra, amor. Mais de perto. Olha, de perto, né, que vai começar a pôr. Aí eu vou usar esse pau aqui porque elas desfocam. Aí tem que ter cuidado pra não pular, né, gente? É por isso que agora eu tô mexendo com esse pau aqui. A gente vai esperar agora ela assar. Eu não posso chegar muito lá perto porque é perigoso ela pular em mim. Pessoal, agora elas vão começar a pegar fogo. Não se assustem, tá? Te ver como normal aqui. É, comenta se vocês já tinham visto alguém assar dessa forma. A fumaça da castanha é bem forte, viu? Da castanha do caju. Pronto, pessoal, agora aqui elas já estão assando, né? Eu espero que não queimem muito. Como estamos na época do caju, aqui a gente não estraga nada, pessoal. Tanto o caju como a castanha a gente aproveita aqui, né? Daqui a pouco a gente vai tirar do fogo, vamos deixar esfriar um pouco e vamos quebrar. Vocês vão ver tudinho aqui.
Pessoal, a gente faz, como eu já falei, né? Usamos esse pau aqui pra que ficamos de longe mexendo, né? Pra que não queime a gente, porque isso é bem perigoso ficar perto. Tá quase pronto, né? Cadê mais vermelha no meio? Tem umas que não estão muito boas. Mano, joga logo. Joga, bora logo quebrar. Pega uma cadeira pra dentro. A cadeira lá já. Pessoal, olha como fica. A gente vai pôr de jogar, mas tu fala pra Maria gravar. Fica desse jeito, ó. Pronta pra comer. É. Aí a gente vai. Tem umas que queimaram. Faz paçoca. Quer apanhar? Vai tomar com café, pessoal. Tinha todas essas capinhas aqui, ó. Mentira. Tem que tirar, porque tem que engatar na goela. Já, ribeirinha, não sabe não. Não, eu sei que engata na goela, mas eu pensei que depois tinha. Paguinho, tá pra ele. Tira o café inteiro. Ó. Eu também. Ó. Também. Abre a boca. Que nasceu direito.
pegar do nosso leite. Ele foi? Essa aqui não é só o direito, só que a gente tá crua. Isso é maluco, né? Aonde que ele ia garantir colocar um bote dentro, né? O outro. Pessoal, desse jeito aqui, ó, tá cru ainda. Não vai prestar pra comer, porque ela vai assar a boca. Essa aqui também quase assa direito, mas não assou direito. Essa aqui dá de comer. Tira a capinha dessa aqui. Come uma. Tira. Baixa uma bem, tira. Pessoal, muito bom. Muito bom. Tempo de caju, pessoal, a gente faz muito isso aqui. Já usa o caju para fazer o suco, né? E a castanha para assar e tomar com café, fazer paçoca. É muito gostoso. Tirar bem essa película aqui pra não engatar na garganta. Poxa, eu bati muito essa. Que pena. Não sei, mãe. Será que essa aqui presta? Presta. Presta. Come, mete bem. Come. Pessoal. Pessoal, a substância vai começar. Olha essa aqui, é bem grande. Então, amor. Obrigado. Tá, cá. Ai, tem uma mutuca aqui me ferrando. Vai pra cá. Deixa bem aqui. Tá
crua. Tem umas que estão bem cruas, viu, pessoal? Não deu para assar todas assim. Nem todas saem boas. Mas é bom, hein? Né, Faguinho? Não gostei, acho mesmo. Não gostei, acho mesmo. Olha, tem bastante aqui, gente, ó. Já dá pra tomar um cafezinho aqui com o Jamerson e o Faguinho. E o Johnny. Ai. Ei, Zuki. Olha. Ai, ai, ai. Chegou aqui a nossa vizinha. Tá lá no meio do mato. Quem? Tá no meio do mato, caí. Dá uma pra ele, amor. Okay. Pra ele. Ah, tá. Tá, meu filho. É a Luiz Kelvin e o Kaique no seu pé. Fica aquele. A Kelly colocou ela, né? Luiz Kelvin, pai dele. O nome do pai dele é como? Luiz. Mas foi o pai dele que colocou assim? Luiz Kelvin, bonito, né? Aí o Kaique. Ele sabe? É. O Kelvin também. É? Ele sabe também. É. Olha, olha. É bom o café, né? Dá mais. Vai lá comer. É. Vamos ver ela pra pescar, mãe. Vamos ver. Nós vamos pescar com o papai, né? Tá do lado e tá aqui com nós.
Olha, Maria, tá desenrolando. Lá vai, Maria. Ele viu a mudança de carro. Como é que faz peixe? Tem na cara? Peixe? Peixe, gente. Tem, foi. Não é pessoal, o Jamerson e o Kelvin são filhos da Kelly. A Kelly é minha vizinha aqui. Pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Foi simples, mas foi muito prazeroso. É assim que a gente faz a castanha aqui pra tomar com café. Fazemos a paçoca também. Na próxima vez eu vou mostrar como é que faz a paçoca, tá bom? Deixa o like pra me ajudar. Comenta o que vocês acharam. E até o próximo vídeo.